Fala galera, beleza? Tudo beleza? Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? E é isso aí, galera. Estamos aqui na rodovia, na BR-040, né? KM2. Isso significa que estamos a 2 quilômetros da divisa do Rio de Janeiro com Minas Gerais, né, povo? Mas antes de iniciar esse vídeo, galera, não se esqueça aí de deixar o seu like, se inscrever, compartilhar esse vídeo aí com seus amigos. Beleza? Dá essa força aí, ajudar o canal a crescer. E é isso, povo. Estamos aqui às margens do rio Paraibuna. Ele tá aqui à minha direita, né? Não sei se vai dar pra vocês verem agora, mas a água tá muito turva porque choveu, né? Então fica aquela água meia barrenta. Acho que vai dar pra vocês verem um pedacinho dele aqui do lado, ó. Falta 1 km agora pra gente cruzar ali a ponte da divisa. Vamos ver se dá pra ver. Ver se vai dar pra pegar lá embaixo. Lá embaixo, ó. Tá vendo, galera? Acho que agora não aparece. Deixa eu ver. Se aparecer, é só um pedaço lá. Lá embaixo, ó. Beleza, pô? Aqui é a saidinha para quem vai para Simão Pereira, Monserrat, Afonso Aires, Valença, Rio das Flores. E agora vamos cruzar a ponte sobre o rio Paraibuna, galera. É a ponte que separa o estado do Rio de Janeiro com Minas Gerais. O estado do Rio de Janeiro ficou para trás. E agora estamos praticamente aqui, ó. Praticamente não, já estamos no estado de Minas Gerais aí, ó. KM0, divisa Minas Gerais com Rio de Janeiro. Já estamos em território mineiro. Estamos em território mineiro, galera. Beleza, povo? Já se aproximando aqui pro lado de... Deixa eu ver se eu lembro. Eu passo aqui direto, mas ver se eu lembro. Matias Barbosa, depois Juiz de Fora. E assim sucessivamente, rapaziada. Beleza? Olha como tá verde aí a paisagem, pô. É lindo demais essa... essa paisagem. Passou uma placa ali de 828 quilômetros. O que que significa, galera? Eu estou a 828 quilômetros da divisa com Goiás. Depois que você passa lá Paracatu, tem uma ponte sobre um rio também, ou é um açude, ou não sei, lá não tem nenhuma placa dizendo se é rio. Eu acredito que seja um açude, tá? Cada dia que passa mais seco. Então isso quer dizer que eu estou a 828 km da divisa com o estado do Goiás. E vamos passar lá, pô. Mas só amanhã. Hoje é sabadão. Só no domingo iremos estar passando aquela divisa lá, que é logo depois de Paracatu. Vamos estar cruzando lá aproximadamente aí por longe. Pelo meus cálculos, longe. 2:30, 3 horas da tarde. Beleza, povo? Enquanto isso, eu vou curtindo aqui a paisagem, aproveitando para adiantar um pouquinho mais a viagem, porque não está chovendo. Peguei muita chuva para trás, então até o momento não está chovendo mais. Então a gente tem que aproveitar um pouquinho, porque quando está chovendo você tem que ter mais cautela, andar um pouquinho mais devagar, né, povo? Para não correr nenhum tipo de imprevisto, né? E as curvas são muito fechadas, né, galera? Então, todo cuidado é pouco. E vamos aí, ó. KM826, apreciando a paisagem, o verde. Olha como é que o tempo tá fechado. Bem provável que pegue uma chuva, aquelas bandas ali de o banco da câmara ali. Santos Dumont. Beleza, galera? Estamos num 2036, um Axo automático, 12 marchas, câmbio Power Shift. Não é o Y-Shift, tá, galera? O Y-Shift é o FH. Aqui é Power Shift. E essa aqui, galera, é uma reserva biológica, então tem muito... Tem até onça, galera. Tem onça pintada pra caramba aqui, tem até a placa ali.
Eu particularmente nunca vi, mas já tive colega que já viu, já presenciou. A travessia, ela cruza de um lado pro outro, tá vendo? É uma mata do lado esquerdo, assim, ela é uma mata mais fechada. Você pode ver aí as árvores, ó. Olha o tamanho. Mas é muito bonito esse pedaço aqui, cara. Aqui é uma subida bem forte. Não aparenta não, mas ela é meio forte, né? Aí, ó, já pulou pra décima. Décima marcha, 55 km por hora. Uma paisagem bem bonitinha, bem linda. Bastante verde, ó. Tá vendo como a mata é fechada, galera? E diversos animais silvestres. Já vi muita cobra, muito tamanduá. Tem bastante atravessando, muitos atropelados. Cada lagarto que parece um jacaré, né? E qualquer bicho da fauna, né? Tem um trecho que eu gosto muito ali da 040. Ele fica ali entre Três Marias, João Pinheiro. A gente vê muito casal de arara, né? Aquelas araras azul bonita, grande. Uns tucano criado mesmo, daqueles gigante, grande demais. Eu acho bonito de ver, né? Eu gosto da natureza, eu gosto desses bichos. E outra coisa também que tem muito cruzando a pista naquele trajeto, naquele trecho lá que eu falei ali de Três Marias para João Pinheiro. É aquelas aranhas caranguejeiras, né? Aquelas aranhonas grande, preta, peluda. Toda viagem eu vejo várias atravessando a pista, né? Muitas são atropeladas, outras dão uma sorte, conseguem andar rápido, porque elas correm numa velocidade tremenda, mas outras já não dá tempo. Então, os animais, né? Os animais silvestres. É proibido a caça, né? De animais silvestres. A gente vê muito guarda florestal, né? Os carros deles assim no acostamento, né? Eles vigiando, né? Tomando conta, porque infelizmente existe o tráfico de animais silvestres. Quanto não deve custar um arara dessa, pô? Uma arara azul dessa? Quanto não deve custar um tucano? Então, infelizmente, as pessoas vão lá, faz a caça, né, desse bicho aí, eles pegam para poder vender. Um absurdo, né? Tem aí vários empregos aí, vários trabalhos pra pessoa fazer, ganhar dinheiro, mas a pessoa gosta de ir pro lado errado, infelizmente. Beleza, povo? Estamos aqui num subidão KM 822. Vou finalizar por aqui. Tô com pouca memória, tem outros vídeos a serem gravados. Foi mais para poder mostrar ali a divisa, um pouquinho aí da, né, da paisagem aí, da nossa mata, da nossa, da nossa fauna em si, né, galera? Beleza, povo? Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo. Fica ligado que vai sair um vídeo agora atrás do outro, galera. Beleza, povo? Que Deus abençoe a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.